Oiê! Oi, glamurosas, tudo bem com vocês? Bom, meninas, hoje eu vim fazer uma receitinha que eu uso no meu rosto, que é a receita da clara de ovo. E aí nós vamos precisar somente de uma clara, um garfo, né, para dar uma mexidinha. Não precisa deixar em ponto de neve, só para dar uma mexidinha. Algodão, deixei aqui um pedaço de algodão para poder passar, ou pincel, se vocês preferirem. E aí é só dar uma mexidinha, só para encorpar E aí nós vamos aplicar no rosto, tá, meninas? Vem comigo. Gente do céu, vocês não sabem a gambiarra que eu tô fazendo aqui pra mim arrumar esse celular pra poder gravar. Eu não tenho como colocar nada aqui. Bom, meninas, eu já lavei meu rosto com esse gel de limpeza da Neutrogena. Da Neutrogena que eu tô usando agora. Comecei a usar tem uns 4 dias e aí depois eu vou fazer resenha dele pra vocês, dando a minha opinião sobre o produto, tá? Aí eu lavei meu rosto, que é importante estar com o rosto limpo antes de passar a máscara. Aí o meu ovo está aqui. Aqui está meu algodão, ou pode ser um pincel também. E aí nós vamos passar no rosto. Vamos esperar aí uns 20 minutinhos ou até o tempo da máscara secar no rosto de vocês. Vocês vão sentir que ela vai começar a repuxar a pele. É normal, tá? Enquanto isso, enquanto vai agindo, eu anotei algumas coisas aqui pra falar sobre o benefício da clara do ovo. Mas eu vou deixar todas as informações lá no post no blog, tá? Então, alguns dos benefícios é que ela é rica em albumina. O que é albumina? Albumina é uma proteína animal, né? Que ela tem um alto valor biológico. Além da albumina, que é uma proteína, ela tem uma enzima que se chama lisozina, que essa lisozina ela enfraquece as bactérias, ou seja, ela fecha os poros. Então, fechando os poros, as bactérias não tem como agir na pele. Ótimo, né, gente? E essa receita é uma receita antiga. Um bichinho aqui querendo pousar na minha cara com ovo. Eu tô abaixando assim, tá, gente? Porque eu deixei anotado aqui. Então, tô lendo.
Acho que caiu na minha boca. E ela é uma receita antiga, né? Já usada há bastante tempo, que ela deixa a aparência da pele, melhora a aparência da pele, deixando mais rejuvenescida e hidratada. Então, a função dela é rejuvenescer e hidratar, rejuvenescer peles que já estão envelhecidas, né? Então, por isso que ela dá aquele efeito lifting, efeito de botox, né? Você sente aqui, vai dar tipo uma repuxada assim. Isso é muito bom, né? Pra quem já tá começando a pele a ficar a pele de água, né? Perder as propriedades. Essa máscara é muito boa. E aí, o aspecto da pele depois da aplicação é nítido. Vocês vão ver como vai dar uma diferença. A pele ela fica mais macia, fica mais. Eu fiz uma colinha aqui, tá, gente? Fica macia, fica firme, com essa sensação de botox, né? Porque ela dá essa repuxada. Fica lisinha e fica bem aveludada. Então, ou seja, fica tudo de bom. E ela usada continuamente, né? Você usando ela continuamente, você vai perceber que a pele vai ficar com menos flacidez. Então, isso tudo, gente, já é comprovado cientificamente e também pelos dermatologistas, tá? Ah, pela eficácia do. Olha, tá começando a grudar. Meu cabelo tava grudando aqui. É porque ela tá começando a secar. É comprovado pelos dermatologistas. Então, assim, façam e depois vocês falam o resultado. Vocês me falam o resultado, ok? Vou esperar ela agir e secar e depois eu venho mostrar pra vocês. Mais ou menos em torno de uns 20 minutinhos. Acho que é o tempo suficiente para ela secar na pele do seu rosto, ou de acordo com a temperatura, com o rosto. Aí vocês veem aí, quando ela estiver sequinha, vocês já podem lá. Ai, quase não tô conseguindo abrir a boca. Parecendo um ET. Nossa, gente, puxa muito. Olha isso aqui. Não dá nem pra mexer a boca, ó. Ó, não abre mais, ó. Gente. Ó. Então, o resultado é esse quando a máscara. Nossa. Tá seca minha boca. Quando a máscara seca, o resultado é esse. Nossa, meu olho tá abrindo. Nossa, que coisa estranha. Mas puxa mesmo, viu, gente? O resultado é esse, seca, né? E quando ela tá secando também, ela dá uma sensação de coçar. Parece que vai coçar, parece que meio ardendo assim. Mas é uma coisinha leve que dá pra aguentar. E agora eu vou lavar e já volto pra mostrar pra vocês. Nossa, tá assustador isso. Voltei, com a pele lavada, né? Mais apresentável, só que não. Bom, lavei, retirei o produto, né, do rosto. Ficou assim, ó. Vendo? Gente, nossa, fica bem lisinha a pele, olha. Ó, não até escorrega. Verdadeira pele de bebê, só que não. Não, sério, gente, fica lisinha mesmo a pele. Fica bem macia, olha. Bem lisinha mesmo. Façam, depois me contem aí nos comentários. Mas assim, gente, não é fazer uma vez e nunca mais, né? Tem que fazer e continuar a fazer uso frequente para vocês verem melhores resultados. Porque não adianta vocês usar uma vez só e parar. É importante que vocês usem pelo menos uma vez na semana essa máscara. E aí vocês vão obter resultado melhor, ok? É isso, espero que tenham gostado do vídeo. Se gostaram, dê um joinha, se inscrevam aí no canal, me sigam nas redes sociais e até o próximo. Tchau! Hey, no, no, no.